tempo. É culpa dessa Paty aí, ó, que trouxe aquele mudo falante pra perto da gente. Minha culpa? Eu não sabia que ele falava, não. Calma, gente. Nós estamos todos vivos, graças a Deus. Estamos todos juntos. Vivos e sem nada, né? Porque ele levou tudo que a gente tinha, sendo que a gente não tinha quase nada. Calma, gente, ó, comigo aqui não tem problema, sabe por quê? Eu posso caçar, eu posso pescar, vou fazer tudo isso, ó, nessa mata dentro. Agora, diga lá, meu amor, o que é que você quer que eu caço agora e trago pra você? Eu quero que você corte a sua língua.